também cocotes, que são o papo do peixe, que é um lugar que concentra muita gelatina, muito sabor, e que no País Basco é um prato típico, se não o mais típico, eles comem direto as cocotes, e é uma iguaria lá, a gente come uma iguaria. E aqui no Brasil eu comecei a pedir para o peixeiro de confiança retirar os papos para mim, ensinei ele a tirar os papos para fazer as cocotes, e aí eu fiz aqui hoje um pouco de açafrão por cima do molho, uma salsa piu-piu que eles chamam lá, que é uma salsa típica, que é uma emulsão de azeite e da própria gelatina da cocotcha. Então eu não fiz nenhuma invenção, só botei um pouquinho de açafrão por cima, que eu acho que dá uma cor e um sabor interessante para a cocotcha.